Primeiro, agradecer a todos vocês, a Flávia, a saúde, a Michel. Quando a gente enfrentou essa realidade do dengue, a gente se reportou muito à realidade da enchente. E aí vem o primeiro conceito. Uma cidade não é feita só por saúde, uma cidade não é feita só por educação, uma cidade não é feita só por limpeza, uma cidade não é feita só por ordem pública, a cidade é feita por pessoas, que é um conjunto disso tudo. Bom, então não cabe uma Secretaria de Saúde ordenar um projeto tão grande quanto o combate ao dengue. Não cabe nem a Secretaria de Educação ordenar um processo tão crítico, tão importante quanto a educação. Não cabe nem a Secretaria de Ordem Pública coordenar um processo único como é o ordenamento público de uma cidade como a Macaé. É preciso que a gente entenda que a cidade, ela precisa de governo. Ela não precisa de mando, ela precisa de governo. E governo é um conjunto de pessoas que pensam e também nas outras pessoas como um todo. Então, quando a gente partiu para a rua com o objetivo de amenizar, mitigar a realidade do dengue, a gente diz o seguinte: olha só, o problema não é do secretário, o problema não é do subsecretário, o problema é da cidade que vai sofrer uma epidemia de dengue e pessoas morrerão. Se as pessoas vão morrer, preciso que a gente, de forma plena e imediata, assuma essa responsabilidade como um todo. Por outro lado, a cidade é feita de governos, mas, acima de tudo, por pessoas. E são as pessoas que têm que dar o tom dessa cidade. O governo nunca é maior do que uma cidade. E o governo jamais poderá atrapalhar uma cidade. Então, a cidade precisa dar o tom que ela quer do próprio governo. Macaé deu esse tom, literalmente, nesse projeto contra o dengue, da mesma forma que deu o tom na abordagem da enchente. Quando a gente, no dia 2 de dezembro, acordou e viu a cidade inundada, a gente percebeu de forma assim clara: não vai dar para fazer sozinho, não vai dar para fazer com as dificuldades que a gente coloca sempre à porta. É sempre assim: preciso de limpeza. Ah, mas a limpeza... Não tem a limpeza. Eu preciso de caminhão. Não tem o caminhão. Tem que estar tudo disponível, porque a cidade precisa. E se a cidade precisa, é preciso disponibilizar para que a cidade ela possa ser livre dessas mazelas, dessas situações. O grande Francis Bacon, ele lógico, retratou isso, retrata muito bem, porque não adianta repetir a mesma receita e querer um resultado diferente. E a receita é: todo mundo tem que viver o dia a dia da cidade, principalmente aquelas pessoas que se oferecem para isso. Aqui eu faço assim, um grande abraço, um grande agradecimento ao pessoal dos agentes de endemias. E na relação que a gente teve com a atenção básica, quando a gente é servidor municipal, quando a gente é servidor estadual, quando a gente é servidor federal, a gente se propõe literalmente servir a população. Quando a gente ainda se propõe um cargo eletivo, como é o cargo de prefeito, e assume a responsabilidade de ser um secretário de qualquer pasta, a gente ainda mais assume essa responsabilidade de oferecer para a população aquilo que ela espera, para que ela possa ter um mínimo necessário para conduzir o seu processo com grau de independência. É isso que a gente quer para Macaé. A gente quer para Macaé uma cidade cujo governo seja governo para a cidade, feito pelos moradores da cidade, moradores que nasceram aqui, moradores que vieram de fora, moradores dos Cajueiros, da Nova Holanda, da Esperança, da Aurora, mas sejam pessoas que de fato se entreguem à cidade com o objetivo de fazer da cidade a melhor cidade que a gente quer. A gente está vivendo assim várias fases em Macaé, mas aí eu vou fazer uma reflexão. Durante muito tempo houve uma relação predatória em relação a Macaé. Então todo mundo vinha a Macaé e tirava um pedaço de Macaé. Todo mundo vinha a Macaé e tirava o melhor de Macaé. Está na hora da gente devolver o melhor de Macaé para a própria cidade. Eu vejo todo mundo falando alguma coisa, todo mundo fazendo alguma crítica, todo mundo se pautando no desenvolvimento econômico da cidade, mas poucas pessoas se incomodando e devolvendo para a cidade aquilo que ela de fato já ofereceu. O momento da cidade, ela exigiu um pouco de cada um de nós. De cada um como pessoa, independente do governo. O governo tem a sua responsabilidade institucional. Agora, cada cidadão hoje, macaense, precisa voltar da cidade e, junto com o governo, oferecer algo mais. Esse é algo mais que talvez esteja faltando na nossa cidade. Na nossa estima, na nossa vontade, no nosso orgulho, na nossa identidade. Hoje nós somos um grupo de cidadãos que muitas vezes desconhecemos a nossa própria identidade. Se eu perguntar assim: qual é o retrato do macaense? Quem é o macaense? Quantos nós somos macaenses? Hoje, para me deixar assim mais aborrecido, na segunda página 1, página 2, página 3 do grupo, está falando sobre o Comperge. E diz o seguinte, na coluna da direita: para não repetir o caso Macaé.
Macaé é um grande caso de sucesso, porque agora as pessoas estão entendendo como não ser predadoras. Agora as pessoas estão entendendo como viver numa cidade que tem que trazer para a sua população qualidade de vida. Porque muitas pessoas vieram para cá e tiraram tudo. Agora não querem reproduzir o caso Macaé, mas que caso Macaé? Então, o caso Macaé é um caso de um grupo de pessoas que se importam com a cidade por 90 dias, mudam uma realidade que poderia ser uma realidade epidêmica, devastadora. O caso Macaé é um grupo de pessoas que enfrentam uma enchente, um alagamento e revertem toda essa situação, agora inclusive com o corpo assistido. O caso de Macaé é uma cidade que produz incrível petróleo para o Brasil inteiro, que precisa respeito por isso. Então está na hora, Flávio, nossa secretária, o pessoal da educação, da saúde, dizendo para o seguinte: Macaé está distante de ser um caso no mundo. Macaé é um caso positivo feito pela gendarmeria, feito pela educação, feito pela ordem pública, feito pela empresa urbana, pela Secretaria de Obras. Macaé está distante de ser um caso negativo. A gente não vai aceitar, não vai acatar esse estigma, esse sentimento negativo sobre Macaé, de forma alguma. Então, da forma muito clara, Macaé tem muito a apresentar, e hoje, com a prestação de contas que a gente faz, se no dia 1º de janeiro a gente acordou sobre a égide do mosquito da dengue, hoje a gente acorda sobre a égide da cooperação. O que aconteceu agora foi a cooperação. Eu lembro que tinha um rapaz na terceira fila, na reunião, que ele desdenhou esse processo. Ah, mas como vai ser assim? Todo mundo já sabe, não todo mundo já sabe, mas poucas pessoas fazem. Quando todo mundo já sabe, todo mundo começa a fazer, aí começa o resultado. Aí as coisas modificam. Agora, quando eu finjo que sei e me esquivo da responsabilidade de fazer, aí de fato as coisas não dão certo. Empurrou um caminhão impossível para um homem só. Talvez para 10, para 15, para 20, para 30, para 50, seja fácil até conduzir um caminhão empurrado. Agora, o que a gente quer dizer para a população é o seguinte: Macaé é uma cidade para fazer prestação de contas literalmente. A gente começa a dar atenção básica, projeto de governo, universalizar a atenção básica. A gente mandou para a Câmara o nosso agradecimento aos vereadores, que são grandes parceiros, estão entendendo o momento da cidade, e a gente hoje, por lei, universaliza a atenção básica. É lógico que não universaliza um fato concreto, mas universaliza um fato legal. Junto a gente traz todos os concursados do PSF, para que a gente possa ampliar a atenção básica. Por outro lado, a gente vai para Trapiche hoje e vê algo inusitado. Um hospital teoricamente rural, fazendo mutirão de cirurgias. 20 cirurgias. Você vê em Trapiche hoje um distrito de Macaé sendo hoje um grande foco de saúde pública, de altíssima qualidade. Você vai para o HPM, você vai para o São João Batista e começa a atender média e alta complexidade de uma forma assim grandiosa. Cirurgia cardíaca em Macaé pós-operatória 2-3 dias. Coisa inusitada. Coisa inusitada. Então você tem qualidades hoje em Macaé que a gente não consegue divulgar. Não consegue divulgar por conta de um passivo publicitário que não haverá mais. Então, se as pessoas perguntarem onde está a mudança, cadê a mudança, daqui a pouco a gente vai ver aonde está a mudança. O pessoal do Aramar sabe onde está a mudança, o pessoal do Aramar sabe onde está a mudança, os pescadores sabem onde está a mudança, o pessoal que fez cirurgia cardíaca sabe onde está a mudança, o pessoal que viveu a cooperação do DENG sabe onde está a mudança. A mudança está essencialmente naquilo que a gente quer da cidade. O que a gente quer da cidade hoje? Uma cidade que possa nos atender, independente de ser João, José, Pedro, Paulo, atender a todo cidadão como um todo, em toda a sua complexidade, sem pensar que uma saúde, que uma cidade é um pedacinho da saúde, é um pedacinho da educação, é um pedacinho da ordem pública, é um pedacinho do saneamento, é um pedacinho da segurança. A cidade é um conjunto de pessoas que é um todo. Então não existe parte da educação, não existe parte da saúde. Existe um todo, que somos nós, o ser humano. E é por isso que a gente quer uma cidade nova, que possa agradar a gente, agradar os nossos filhos, agradar as nossas famílias. E que a gente possa ter orgulho de ser uma cidade com grande universidade e que agora a gente pode formar médico com altíssima qualidade. Essa é a cidade que a gente quer. E no mais, agradecer assim a todos macaenses, na verdade, sem exceção. Porque se esse momento é um momento assim de prestação de contas, uma prestação positiva, tem muita coisa para ser feita. Do lado de fora, tem trabalhos e trabalhos e trabalhos que vão durar, sim, certos para serem executados. Mas a gente precisa começar. E é começando que a gente vai dar cabo dessa responsabilidade. Então, agradecer a todos vocês. Dizer o seguinte:
Jamais, em nenhum momento, a cidade será fragmentada. Jamais, em nenhum momento, o governo será fragmentado. O governo é para todos. O governo é de todos. O governo é um todo. Não existe secretário mais importante, não existe secretaria mais importante. Existe o mais importante, o cidadão, a pessoa. Papai, mamãe, meu vizinho, meu professor, meu tio, meu amigo, meu motorista. Essa é a cidade que a gente precisa ajudar a crescer e deixar de ser um caso negativo na cabeça de pessoas que fizeram de Macaé um desenvolvimento muitas vezes predatório. Muito obrigado, um abraço para vocês.